Oi pessoal, como prometido, Viajando Disney vai mostrar nesse vídeo uma das montanhas-russas dos parques da Disney. E eu vou começar pela minha predileta, a Rockin' Ruler. É demais! Vamos aí entrar nos detalhes para você ver e curtir um pouquinho dessa montanha-russa. Aí já é a entrada do brinquedo. Se você notar, tem um carrinho de ponta-cabeça. É isso mesmo, vai virar de ponta cabeça sim, mas é muito legal. Essa montanha-russa é show, gente. Aí é a entrada, né, do brinquedo, mas tem toda uma preparação que deixa a montanha-russa bem legal. Logo mais, aí a gente já tá entrando numa sala onde vai aparecer o Aerosmith e eles vão fazer uma gravação aí na nossa frente. Aí, ó. Have a nice ride. Hi, Sal, it's me. Listen, I'm gonna need a bigger car. Make it a stretch. Tell Sal to make room for me. In fact, make it a super stretch. Great. Okay, folks. Look, the show is all the way across town. But I got you a really fast car. Okay, wait. It's up the alley. Nessa hora você tá caminhando pro lugar onde realmente você vai pegar a limousine pra acompanhar o Aerosmith. Dá uma olhada. Nessa hora já começa a dar um frio na barriga. Seems like everyone in town is heading to the show, so they're trapping everywhere you go. But don't worry, we have this concert covered. É agora, gente. Curtiu? Dá pra ficar um pouquinho tonto, não dá, porque vira de ponta cabeça. Mas é muito pouquinho, gente, vale a pena ir. A dica é, ela é super concorrida. Vale você pegar o Fast Pass pra Rockin' Ruler, tá bom? Espero que você tenha gostado e que você se inscreva no meu canal. Você pode clicar aqui, ou você pode clicar aqui, ou você pode clicar aqui, ou você pode clicar aqui, tá bom? Mas se inscreva e fique atento aí, eu vou pôr mais vídeos de montanha-russa para que você curta também. Um abraço, tchau, tchau!